experiência incrível, mulheres unidas pela mesma paixão que é a pesca. Conhecemos pessoas maravilhosas, tivemos muita ação, primeira pesca com isca artificial na Lagoa de Três Marias, na represa, e foi maravilhoso, eu não tenho palavras para descrever. Hoje saiu um dublê e foi a maior alegria das nossas vidas. Estamos completamente cheias de alegria, voltando para casa com o coração quente, expectativas super superadas. Obrigada, Carol, obrigada, Encontro das Gurias. Só aguardando o próximo encontro. Show! Estaremos lá! Amamos a experiência. Estamos aqui voltando, último dia, cansadas, mortas, suadas, mas foi a melhor pescaria que a gente fez. É a nossa primeira pescaria de tucunaré e uma emoção atrás da outra, olha, até arrepiou de lembrar. Foi bem legal. A gente pegou um dublê, então foi muito emocionante e a gente não vê a hora de ter logo aí maiores informações sobre o segundo encontro. Segundo encontro. Momento único, não vejo a hora de repetir. Muito bom, experiência boa, quero voltar novamente a Três Marias. Muito bom, parabéns, Carol! Então, olha, nossa pescaria do tucunaré azul foi sensacional. Consegui pegar o meu azul. Pesca das Gurias, brilhante, Carol, excelente organização, tudo perfeito, maravilhoso, show. Guia Júlio, ele foi brilhante também, eu tô saindo muito feliz, muito satisfeita. Que venha o segundo Pesca das Gurias. Maravilhoso, amei estar aqui nesse lugar aqui que não tenho palavras para dizer. Estou muito emocionada. Todo increíble, la verdad, todo. La organización, los guías, toda una calidad espectacular. Y nada, me llevo toda esta experiencia en mi corazón. Primeiro encontro das meninas aí, uma experiência com os tucunarés nova para mim, novidade. Foi extremamente gratificante aí ter a companhia da Márcia, das meninas de Curitiba principalmente, tudo. O apoio que os guias nos deram, os ensinamentos. É uma pescaria que eu nunca fiz na vida, então para mim foi tudo muito novo. Valeu demais aí a experiência. Vou retornar mais vezes. Então, eu só tenho a agradecer também. Eu já tinha experiência com tucunaré, mas aqui foi totalmente diferente. Eu consegui pegar um 60 up. Só tenho gratidão mesmo a todos, a companhia também, a minha parceira, que foi top, muito, muito legal conhecer ela. Viver esses momentos com ela e só tenho a agradecer ao Pesca das Gurias por proporcionar essa experiência pra gente, tá? Gente, que experiência incrível, maravilhosa. A gente tá aqui finalizando o nosso último dia do primeiro Encontro das Gurias, mas queria eu ter mais 3, 4, 5 dias dessa experiência incrível, maravilhosa. Muito feliz por ter tido a oportunidade de participar desse evento e só tenho a agradecer. Eu vim só um dia, mas tenho muito a agradecer a Carol, todo mundo. Os guias foram perfeitos, super simpáticos. Agradeço muito por ter participado. É uma experiência sem igual. Gente, foi maravilhoso esse encontro aqui, junto com as gurias, foi sensacional, emocionante, foi muito bom conhecer todo mundo, tá unido nessa farra toda, a pescaria foi maravilhosa com os guias, o hotel, tudo sensacional, a gente amou, estamos assim, apaixonada mesmo. Tudo lindo, nossa, estamos apaixonadas, e o próximo pode contar com a gente, Pesca das Gurias. Pesca das Gurias, tamo junto, foi muito bom.
que agradecer primeiramente a Deus e a oportunidade que a Carol da Pesca das Gurias nos deu, né, Vivi? Sim, nos proporcionou, né, essa experiência totalmente diferente. Para quem veio, né, de Manaus, Tucunaré-Açu, para mim foi super diferente. Adorei a experiência, já estou esperando o próximo. Fazer novas amizades, né, Vivi? Com certeza. A Lari foi uma surpresa. Muitos peixes na linha. Demais. A gente só tem a agradecer por tudo. E é isso aí.